sou ladrão, artigo 57. As cachorras me amam, os negócios se derrete. Hoje eu sou ladrão, artigo 57. Polícia bola um plano, sou o herói dos pivetes. Uma pá de bico, cresce o zóio quando eu chego. Zé Povinho é foda, né não, nego? Eu tô de mal com o mundo. Terça-feira